E aí, pessoal, beleza? Mais um vídeo aí, acompanhei. Quero falar hoje de um assunto importante que muita gente me perguntou. Eu não sou muito entendido no assunto, mas a gente vê que é um problema, né? Tal da doença Floricera, né? Ataca a folha da uva, né? Pra mim começou a surgir agora a partir de dezembro a janeiro. Ela começou a atacar a uva Isabel, ó. É uma uva americana, então essa minha uva Isabel não está enxertada. Pode ser que seja por isso que ela tenha atacado. O certo seria enxertar ela, né? Enxertar, que daí não tem muito esse problema. Ó, essas pintinhas aqui, deixa eu tirar uma folha aqui. Ataca a folha nova. Começou a chover aqui. Ó. Esse aqui é um bichinho que ele fica na raiz da uva. Daí ele tem um ciclo, que daí ele sai, vai na folha nova e coloca tipo um ovo, né? Esse aqui é ovo, tudo ovo. Daí ele nasce e volta para a raiz. O certo é pegar aqui, eu estou com a tesoura aqui, e já eliminando todas essas folhas aqui. É preferível não deixar nada. E não jogar no chão também, porque se jogar no chão, o que acontece? Esse bichinho vai esse ovo pode ser que fecunde alguma coisa, e esse bichinho volta para a raiz. E tem uma época que eu consegui diminuir, que é uma doença que é difícil, né? E ela ataca muito. Depois que desenvolveram muito porta-enxerto, porque é imune a essa doença, né? Olha como fica a folha. Isso aqui virou praga uns anos atrás na Europa, acabou com a videira da Europa. Então limita essas folhas, se você vê na tua parreira, não deixa nada. Pode ter uma pintinha só, mas tire. Certo? Eu vou dar um pause aqui, eu vou eliminar isso aqui. Olha aqui como ficou. Isso que eu vou saber, é uma uva bem rústica, né? Ela é resistente, né? Beleza, gente? Olha um cacho aqui, ó. Essa aqui é uma videira. Eu trouxe lá da Embrapa, num curso que eu fiz lá. Trouxe umas estaquilhas lá, que eu andei catando, ó. E nasceu essa videira aqui, ó, que eu não sei o que é. Isso a gente vai descobrir, ó. Do jeito bem ralhado, ó. Vamos descobrir o que é. Bem vigorosa pelo jeito. Ela era para estar maior, mas como está no canil dos meus cachorros aqui. Eles tinham destruído uma vez. Então ela rebrotou com vigor. E deu um cacho esquisito aqui, ó. Vou esperar o cacho vingar para nós descobrir que uva que é essa. Aqui tem um caqui café que eu plantei de semente, ó. Tem 4 anos, ó, de semente, ó, já está produzindo. Segundo ano que produziu. Ó, tirei um monte aqui, ó. Dá dó, mas ó, ela começa a atacar a folha nova, ó. Hoje é pra mim que é um sábado hoje, eu vou aproveitar sábado e domingo para pegar todas as parreiras aqui e limpar todas as folhas. E essas folhas aqui, eu aconselho que põe numa churrasqueira, alguma coisa e põe para queimar. Porque acabar a gente nunca vai acabar com essa praga aqui, sabe? Por isso desenvolveram os porta-enxerto, né? Pra uva, né? Mas a gente pode tentar minimizar, porque tem uma época que eu consegui controlar um pouco aqui, não é que você vai conseguir acabar. Mas e minimizar um pouco o problema. Ó, você vai ter pro fogo, põe na churrasqueira, começou uma chuva agora. Então eu vou dar uma geral aqui. Pra minimizar esse estrago aí. Aqui eu tenho um pé novo da uva Easy, né? O Easy sem semente. E ela deu uns cachos aqui. O certo era tirar, né? Como era um pé muito novo. Mas eu vou deixar, só por a gente ficar curioso, né? Ó, os cachos bonitos, ó. Tinha 4 cachos, eu deixei 2 só pra me ver. Aqui tem outro no tule, ó. E aquele esquema, né? Sempre no tule. Ela é uma uva sem semente, né? Coloração bonita, parece que é até de aquelas uvas de enfeite, que é de plástico, né? Mas bonita. Um pé novo, ó. Ele tá aqui na minha grade da janela.
Já tá saindo caixa aqui, ó. Mas ano que vem vai crescer esse pé aqui. Eu adubei bastante. Aqui eu fiz uns enxertos de mesa. Eu vou Vitória no 572. Ó, você pode ver que pegou todos eles, ó. Só que eu esperar o inverno pra gente tirar daqui, senão vai... O enxerto de mesa dá certo, ó, gente. Eu vou fazer um vídeo mostrando como fazer. Eu gostei, ó. Você faz ele sem enraizar o corta-enxerto. Deu certo. Então tá aí, ó. Eu vou mostrar um cacho do Paulson. Até hoje não vi na internet alguém que mostrou um cacho da uva do Paulson, né? Espera, eu vou dar um pause aqui e vou lá mostrar pra vocês. Tá chovendo aqui. Ó, gente. Esse é um cacho do Paulson. De 300 cachos que ele dá. Esses cachinhos aqui, ó. Mas cai tudo. Ele não segura. Olha o quanto cacho que é do Paulson, ó. Isso que já tá na segunda florada do ano. Ele é tão vigoroso que ele é. Mas ele não segura. E agora esse dia olhando aqui, ó. Um vingou. Não sei por que ele não vinga. Eu acho que a flor não deve ter pólen, alguma coisa. Deve ser uma abelha que trouxe pólen certo de outra uva. Acabou vingando isso aqui. Show de bola, né? Só que é uma uva miudinha, ó. Ano passado o 766 deu um cacho. Mas olha o tamanho das bolinhas. A semente é bem grande dentro dela. Então esse é o... Pra quem nunca viu o cacho do Paulson, esse aqui, ó. Beleza? A semente, ó, do tamanho da baguinha. Que é a semente do Paulson. Então ela é só pra enxertar mesmo. Mas tem uma coloração bonita. Então, beleza, gente? Deixa eu terminar com essa imagem bonita aqui. Dê um joinha no canal aí, beleza? Divulgue pra nós e compartilhe. Valeu, gente!